Bom dia, galera do canal do MS Sword. Demorou um pouquinho, mas agora ficou pronto. Nosso amigo Thiago Ramos, ele fez o trabalho pra mim aí na MS Sword. E tá aí o volante. Volante montadinho, tudo bonitinho, tudo funcionando. Eu vou ligar aqui pra vocês verem. Aí, ó, iluminação. Vocês veem a iluminação. Tanto dos botões quanto do pedal shift. Tudo funcionando direitinho. Certo, galera? Ele fez o trabalho pra mim aqui, ó. Recomendo o trabalho. Tudo perfeito, tudo funcionando direitinho. Eu vou ligar aqui pra vocês verem. Aí, ó, vou ligar. Ligar o aparelho pelo botão. Pra ver que não. Ficou tudo perfeito. Entendeu? Aí, ó, tudo perfeitinho, funcionando. Tudo certinho. Source. Tudo direitinho, bonitinho. Tudo funcionando perfeito. O cara é top. O cara faz o serviço, pode confiar. Entendeu? Que o cara faz o serviço perfeitinho. Sem medo. Entendeu? Pode fazer sossegado com ele, né? O volume. Voltar a música. Entendeu? Abaixa o volume. Ó. Baixando o volume. Aumenta o volume. Pula a música. Entendeu? Música mute, o volume fica um pouquinho mais baixo, que aí dá pra você atender telefone, conversar, alguma coisa assim, entendeu? Aí aqui tá, ó, pra mudar as coisas que você quer lá na coisa, mudar as pastas, o ok, o source, atender telefone, tudo direitinho. Então, galera, tá dando a força aí pro cara aí, ó. Pode confiar, o cara é de confiança. Sem erro. Pode fazer o serviço, mandar enviar o volante pra ele aí, ó. Vocês vão gostar. Thiago Ramos, agradeço. Deus abençoe. Que Deus dê muito, muito, muito serviço pra você aí. Que ilumine bastante você e sua família. Deus abençoe.